Ossuário de Sedlec. O Ossuário de Sedlec é uma pequena capela católica, localizada abaixo da igreja e cemitério de Todos os Santos, em Sedlec, um subúrbio de Kutná Hora, República Tcheca. Conhecida como a Igreja de Ossos, ela possui cerca de 40 mil a 70 mil ossos e exibe algumas das mais diferentes artes do mundo. Entre uma das obras está um lustre construído com quase todos os ossos existentes de um corpo humano e atraindo em torno de 200 mil visitantes por ano. Segundo as informações pesquisadas, o ossuário de Sedlec possui uma história bem interessante que começou no século XIII, mais precisamente no ano de 1278, quando o abade do mosteiro Sedlec trouxe um punhado de terra de Gólgota quando voltou de uma viagem que fez a Jerusalém. Ele jogou esta terra no solo sagrado do cemitério de Sedlec, assegurando seu lugar como um dos locais de enterro mais desejados pelas pessoas na época. Todo mundo queria ser enterrado onde tinha um punhado de terra santa. E assim, mais de 30 mil conseguiram seu espaço. Não demorou muito para que simplesmente não houvesse mais espaço suficiente para que todos pudessem descansar em paz. Pois, com a ajuda das guerras husitas e da peste negra que atingiu o país no ano de 1318, o cemitério ficou lotado e não tinha mais espaço para enterros. Os corpos, então, tiveram que ser transferidos para a cripta, para abrir espaço para os recém-mortos. Por volta de 1400, uma igreja gótica foi construída no centro do cemitério, com um nível superior abobadado e uma capela subterrânea que deveria ser utilizada como ossuário para as covas coletivas desencavadas durante a construção, ou que foram simplesmente esvaziadas para dar lugar a novas sepulturas. Reza a lenda que após 1511, a tarefa de exumar os esqueletos e empilhar seus ossos na capela foi dada a um monge cego. Entre 1703 e 1710, uma nova entrada foi construída para sustentar o muro frontal que estava se inclinando, e a capela superior foi reconstruída. Em 1870, a um carpinteiro local foi confiada a difícil tarefa de organizar os milhares de ossos. Ele foi responsável por fazer o clareamento de todos os ossos no ossuário, a fim de deixar uma aparência uniforme. Ele acabou decorando a capela com imagens incríveis ou assustadoras, depende da sua avaliação, que o mundo já viu. O resultado macabro fala por si só. Quatro enormes montes em forma de sino ocupam os cantos da capela. Um gigantesco candelabro, que contém todos os ossos do corpo humano, ergue-se no centro da nave, com guirlandas de crânios guarnecendo a abóbada. Entre outras obras feitas de ossos, estão as colunas flanqueando o altar. Um brasão do Schwarzenberg, lustres, candelabros de crânios, cálices e a assinatura de Hint em uma parede próxima à entrada, em todas as suas obras, tornando-se algo muito impressionante de se ver. E você, teria coragem de visitar essa obra-prima impressionante e macabra? Mande sua mensagem aí pra gente nos comentários. Caso tenham gostado, peço que se inscrevam e ativem o sininho para notificações. Sua ajuda é muito importante para o crescimento do canal e postagem de novos conteúdos. Muito obrigado e até a próxima!